Salve, salve, galera do canal Raflamengo, saudações, rubro-negra, estamos de volta para mais um vídeo. Galera, já colhe esse dedo aí no like, porque hoje é dia de decisão, para tudo. É o jogo mais importante do Flamengo no ano, é a Copa do Mundo para o Mengão. Estava com saudades dessa abertura da Libertadores da América, Flamengo e Cruzeiro 21:45. É a primeira vez que os dois clubes se enfrentam na competição. Já se enfrentaram num torneio sul-americano, mas a Libertadores é a primeira vez. Estaremos aqui em live 20:45, 8:45 da noite, então chega cedo porque a gente vai transmitir essa partida e vamos também realizar aqui o sorteio ao vivo do manto sagrado. Você que ainda não está participando, dá tempo, segue lá o nosso Instagram Raflamengo Oficial, tudo junto, Raflamengo Oficial, vai curtir a publicação referente ao sorteio, marcar três amigos e aí 8:45 estaremos ao vivo aqui para sortear o manto sagrado, é a camisa de jogo do Flamengo 2017, uma boa sorte a todos. E o que falar desse jogão, hein, galera? O que falar dessa decisão no Maraca? Infelizmente não teremos aí um Maracanã lotado devido aí ao preço, né, dos ingressos, valores altíssimos. O Flamengo na Libertadores cresce o olho e aí afasta o torcedor do Maracanã, e nesse momento a gente precisa muito do torcedor no Maracanã. Aproximadamente 40 mil ingressos, não teremos aí um público acima dos 45 mil, infelizmente. É um jogão, é um espetáculo, e o Flamengo que se preparou durante toda essa semana, treinou segunda-feira, treinou terça, hoje não, hoje descansa, fica naquela concentração até a hora do jogo. O Barbieri tem apenas uma dúvida na cabeça: quem ele coloca no lugar de Lucas Paquetá, que está suspenso pelo terceiro cartão amarelo, levou ainda na fase de grupos dessa competição. Ele tem a opção aí de colocar o volante paraguaio recém-contratado Robert Pires da Mota para atuar ali ao lado do Cuejá. O time terá uma consistência defensiva, um poder maior de marcação. Pode também lançar aí o Jean Lucas, que ele optou pelo último jogo do Campeonato Brasileiro, Grêmio e Flamengo, e também uma formação mais ofensiva, que é a que eu prefiro, né, com o Vitinho aí no time do Flamengo. A minha formação seria o Cuejá ali como volante, Diego, Everton Ribeiro na ponta direita, Marlos Moreno na ponta esquerda, Vitinho centralizado ali no meio, próximo ao Uribe no ataque. Eu acho que o Barbieri deve ir a campo logo mais com o Diego Alves no gol, Rodinei na lateral direita, dupla de zaga formada por Hever, Léo Duarte e Renê na esquerda. Meio campo formado por Cuejá, Jean Lucas e Diego, Everton Ribeiro na direita, Marlos Moreno na esquerda e o atacante Fernando Uribe. Só teremos aí a escalação oficial uma hora antes da partida. Aí você acompanha a lista de relacionados e com surpresas, né? Guerreiro está de fora. Além dele, Juan e Geovânio não estão na lista de relacionados. E aí fica uma surpresa, né? Por que o Guerreiro não está nessa lista? Por que o Guerreiro não vai jogar? O Lomba, na entrevista coletiva de apresentação do volante Robert Pires, falou que o Guerreiro estaria em campo, que o Guerreiro era jogador do Flamengo até sexta-feira, dia 10. É muito estranho aí esse caso Paulo Guerreiro. Daqui a pouquinho a gente vai trazer novas informações. Mas antes, deixa eu falar aqui do adversário do Flamengo, o Cruzeiro, que já está no Rio de Janeiro, desembarcou ontem no aeroporto. 23 jogadores estão concentrados num hotel em Copacabana, zona sul do Rio. O Mano Menezes não deve trazer surpresas na escalação e deve vir a campo com o Fábio no gol, Edilson, Léo, Dedé e Egídio. No meio-campo, Lucas Silva, Henrique, Robinho, Arrascaeta, Thiago Neves, e na frente fica a dúvida: Raniel ou o novo contratado Hernan Barcos. O Mano Menezes não terá à sua disposição aí o volante lateral direito Lucas Romero. É a primeira vez que o Cruzeiro vai jogar no Maracanã pela Libertadores da América. O Cruzeiro, que estava ainda nessa mesma competição na fase de grupos com o vice da Gama, e quando veio encarar o vice aqui no Rio, jogou lá em São Sanitário. Então é a primeira vez do Cruzeiro na Libertadores e é a primeira vez que o Cruzeiro enfrenta um Flamengo na Libertadores da América. Esses dois clubes haviam se enfrentado numa única competição sul-americana.
Sul-Americana, que não foi a Libertadores da América. A Conmebol escalou para esse jogo o árbitro Nestor Pitana, com Hernán Maidana e Gustavo Rossi, o trio de arbitragem argentino. E o Nestor Pitana foi conhecido aí mundialmente por apitar o final da Copa do Mundo, França 4, Croácia 2. Fala rápido agora do caso Paolo Guerreiro. Tivemos aí uma atualização. O Flamengo, que sentou com os seus representantes, ofereceu aí 30% a menos que o Guerreiro ganha hoje no Flamengo e um contrato de mais um ano. O jogador e os seus representantes parece que não aceitaram e aí bateram o pé. E o Internacional pode anunciar Paolo Guerreiro a qualquer momento. Rodrigo Caetano, ex-dirigente do Flamengo, é que está nas negociações junto com um grupo sonda. Aliás, o Internacional vai ter uma reunião hoje importantíssima com o grupo sonda, que pode selar a ida do Paolo Guerreiro para o Internacional. Salários na casa de R$ 650 mil, 15 milhões em luvas e 3 anos de contrato. Realmente, na minha opinião, é muita loucura para um atacante de 34 anos que vem em baixa, pode ser punido a qualquer momento e vai jogar somente o Campeonato Brasileiro esse ano. O Guerreiro não pode jogar a Libertadores e nem a Copa do Brasil. O Guerreiro está saindo aí pela porta dos fundos do Flamengo, como fez em 2015 pelo Corinthians, né? Uma imagem arranhada. Hoje, 90% ou mais dos torcedores do Flamengo querem ver o Guerreiro longe. Falar agora de outro centroavante, Henrique Dourado. Esse aí tá quase saindo. O Flamengo já aceitou a proposta do mundo árabe, né, pelo jogador, e ele tá vendo ainda a questão de salário. Mesma coisa que aconteceu com o Willian Arão. O Flamengo tinha aceitado a proposta do Olympiacos da Grécia, só que o Arão ficou travado ali naquela questão de salário. E o Henrique Dourado tá querendo ganhar um pouquinho mais aí para fazer aí a sua independência financeira no mundo árabe. Então tá só nessa questão aí de salário. A proposta na casa dos 15 milhões de reais, o Flamengo recuperaria o que gastou nele, quase, né? Quase a quantia que gastou nele. O Flamengo gastou aí 16 milhões no Henrique Dourado e aí entraria 15 milhões de reais do mundo árabe. A gente está procurando aí investigar qual é o clube. Me parece que é o mesmo clube do ex-treinador do Corinthians, Fábio Carilli. Vamos aguardar que teremos novidades nos próximos dias. Falar agora do lateral direito Guga, do Avaí, apenas 19 anos. Tem proposta aí do Benfica, de Portugal, Valência e Sevilha, da Espanha. A gente trazia informação a respeito do Guga no nosso último vídeo. E aí ontem pipocou várias informações dizendo que a multa rescisória do Guga era de R$ 9.700.000, de que o jogador foi oferecido ao Flamengo, o que não é verdade, hein, galera? Respeito quem colocou isso aí nas redes sociais e nos seus jornais, né, nas suas televisões. Mas o que aconteceu, a informação que eu tenho é essa, que o Flamengo fez uma proposta ao Avaí, a proposta interessante. O Avaí falou que quer contar com 30% dos direitos econômicos do jogador. Então, nesse valor aí, R$ 9.700.000, o Flamengo se ofereceu 6 milhões, o Guga já é jogador do Flamengo. Vamos torcer aí para que se concretize essa negociação. O Flamengo precisa muito de lateral, tanto lateral esquerdo quanto lateral direito. A proposta foi feita, vamos aguardar os dirigentes do Avaí e os empresários do Guga. Por enquanto, o Guga é jogador do Avaí. Ele não aceitou nenhuma proposta da Europa. Tinha gente falando que ele já estava no Sevilha e tudo mais. Não é verdade. Valeu, galera? O jogador tem 19 anos, tá atuando aí na Série B. Ontem mesmo, o Avaí venceu o seu jogo por 1-0 e ele deu assistência aí cobrando o escanteio. E o Flamengo fechou mais uma parceria. Trata-se da BGS, Brasil Game Show. Segundo publicação da própria empresa no Twitter, o Rubro Negro está diretamente ligado ao evento organizado pela BGS, que vai acontecer entre os dias 10 e 14 de outubro. Parceria de ouro. O Flamengo está confirmado como parceiro oficial da BGS 2018. O evento acontece na Expo Center Norte, em São Paulo, e o nosso time já está garantido. Contamos com a presença da nação. Esse aí foi o anúncio da BGS na sua página oficial. Vamos ao quadro Fala Torcedor. Aliás, hoje vou dar uma mudada, hein? Fala Torcedora! Fala Torcedor! Fala, torcedor! Fala, meu parceiro Rafael. Se liga aí que é mais ou menos assim, ó.
Hoje à noite tem Flamengo, quero ver meu Urubu, que tá dominando tudo lá no norte até o sul. O Nordeste apresenta e sua torcida esquenta. No Brasil, todo canto, a festa onde a torcida se apresenta. Esse é o rap da nação. Hoje à noite tem Flamengo, quero ver meu Urubu, que tá dominando tudo lá no norte até o sul. O Nordeste apresenta e sua torcida esquenta. No Brasil, todo canto, a festa onde a torcida se apresenta. Valeu, Rafael, tamo junto, parceiro. Espero que tenha gostado do vídeo. É isso aí, nação. 4-0 Flamengo hoje em cima das Marias. Vai ter a revanche e vai ter lei do ex. Gol de Everton Ribeiro. Valeu. Saudações, rubro-negras. Essa foi a minha amiga Ednazinha Lima, a Ednazinha Fla, muito obrigado. A torcedora aí mandando o vídeo pra gente, muito obrigado pela sua participação aqui no quadro Fala Torcedor, que hoje foi o quadro Fala Torcedora. Deixa eu mandar aqui uns salves pra gente encerrar esse vídeo, agradecendo já desde já a galera, e já cola esse dedo aí no like, continua compartilhando nossos vídeos nos grupos de WhatsApp, Regi e Estela. Alô Regi, alô Estela, o Regi que fez aniversário ontem e o filhão dele nasceu, rapaz. Mais um rubro-negro, parabéns, muita saúde, muita paz aí pro casal e pra família. Deixa eu abraçar aqui a galera que faz parte aqui do canal Rafa Flamengo, é o João Ribeiro pedindo um alô aí pra Ledário, no Mato Grosso do Sul. O Alessandro Lima mandando um abraço pra Sergipe, Neópolis. O Darlon Barbosa de São João de Meriti, o Caio Felipe de Campo Grande, Rio de Janeiro e o Camarada Pacato. Muito obrigado a todos. Galera, hoje, 8h45 da noite, vai ter o sorteio do Manto Sagrado lá pelo Instagram e aqui ao vivo no YouTube. Então você que tá participando lá, cola aqui, você que ainda não tá, chega lá, segue o canal lá, Rafa Flamengo Oficial, tudo junto, Rafa Flamengo Oficial, curte aí a publicação, marca 3 amigos e boa sorte a todos. Saudações rubro-negras, pra cima deles, Mengão 3.0 hoje, 3-0 no Cruzeiro, isso aqui é Rafa Flamengo. Em dezembro, botou os ingleses, 3-0 no Li. Ficou marcado na história. E no Rio não tem. Sou Flamengo, campeão. E agora seu povo pede o mundo de novo. Dale, dale, dale.